A liberdade. Ah, liberdade. Livre é o estado daquele que tem liberdade. Liberdade é uma palavra que o sonho humano alimenta, que não há ninguém que explique e ninguém que não entenda. A liberdade alimentada pelo sonho humano é aquela onde todos, além de livres, possuem direitos. E a liberdade sem direitos. Liberdade do mais forte de se alimentar se impondo sobre o direito do mais fraco de sobreviver. Se diferenciar dos animais e tentar garantir a liberdade de todas as pessoas, os seres humanos proclamaram em 10 de dezembro de 1948 a Declaração Universal dos Direitos Humanos. Humanos, animais mamíferos, bípedes, dotados de telencéfalo altamente desenvolvido e polegar opositor. Direitos humanos são aqueles que garantem as condições mínimas para os seres humanos viverem com dignidade. No continente americano, em um país de nome Brasil, na cidade de São Paulo, no Jardim Jaqueline, vive Sirleide. Sirleide, além de mãe do Wallison, do Wilson, do Wildesley, do Wellington e da Vanderleia, de ser dona de casa e empregada doméstica dos Oliveiras, é também um ser humano. E como ser humano, é livre e tem direitos. O grupo formado por Sirleide e por seus 5 filhos leva o nome de família. A família geralmente é constituída por um homem, uma mulher e alguns filhos, mas muitas vezes, como no caso de Sirleide, é encontrada sem o homem. Em alguns países, como na Holanda ou na Noruega, a família pode ser constituída também por 2 mulheres ou por 2 homens, mas no Brasil isto não é permitido pela lei. A Declaração Universal dos Direitos Humanos, em seu artigo 19, diz que toda pessoa tem direito à liberdade de opinião e expressão. Este direito inclui a liberdade de, sem interferência, ter opiniões e de procurar receber e transmitir informações e ideias por quaisquer meios e independentemente de fronteiras. Ao ato de receber e transmitir informações se dá o nome de comunicação. Toda comunicação é feita e percebida pelos 5 sentidos dos animais: visão, audição, tato, olfato e paladar, e se desenvolve através da linguagem. Roberto Emanuel da Silva e Raimundo Silva são seres humanos, mas, diferentemente de outros seres humanos, eles não podem receber informações através da visão. Para transmitir informações aos seus filhos e aos demais seres humanos, Sirleide, que não tem o hábito de ler e que não tem escrito muito desde que parou de estudar na 4ª série, praticamente só usa a fala como meio de comunicação. A fala é um meio de comunicação gratuito e, por isso, é utilizado pela maioria dos seres humanos, ricos ou pobres, que sejam dotados de cordas vocais, língua e do conhecimento do idioma local, inclusive por Roberto e Raimundo. No caso da fala, a comunicação se faz pela boca e pelo ar, que leva o som aos ouvidos dos seres humanos. Pelo ar, também passam outras ondas não sonoras, chamadas ondas eletromagnéticas. Por essas ondas, passam as informações transmitidas por meios de comunicação, como rádio e a TV.
Essas ondas saem das antenas das emissoras e chegam aos aparelhos receptores localizados nas casas, bares, restaurantes e escritórios de milhões de seres humanos. A fala é suficiente para Sirlady se comunicar com seus filhos, mas se ela quisesse transmitir informações a um grande número de pessoas, teria que utilizar veículos como o rádio ou a TV. Para se transmitir informação no Brasil, pelo rádio ou pela TV, é necessário que se tenha a permissão do governo para se fazer isso. A essa permissão se dá o nome de concessão pública. Ela é necessária porque o ar do território brasileiro, por onde vão passar as ondas eletromagnéticas, pertence a todos. Mas tem capacidade limitada, ou seja, não há espaço para todo mundo transmitir informação pelo ar. Sendo assim, para um ser humano transmitir informação a uma grande quantidade de pessoas, ele tem que ter, além de um telencéfalo altamente desenvolvido e um polegar opositor, uma concessão pública, que será concedida pelo Estado, ou não. Para ter direito a essa permissão, o dono da emissora tem que respeitar algumas exigências da lei, como não ser dono de mais de 5 canais de TV em todo o Brasil, limitar a quantidade de publicidade a 25% da sua programação e reservar pelo menos 5% do seu conteúdo para programação jornalística. Acreditando que a propaganda é a alma do negócio, os Estados Unidos, assim como o Brasil, deram quase 100% dos canais de TV para emissoras privadas. O problema é que no Brasil, diferentemente dos Estados Unidos, o oligopólio não tem limites. O dono de uma TV pode controlar também rádios, jornais e revistas. Em outros países, como a Inglaterra, Alemanha e França, mais de 40% dos canais de TV são de emissoras públicas, ou seja, que não visam o lucro. No Brasil, apenas 11 famílias controlam a maior parte da informação que circula no país. E nenhuma delas é a de Sirlei. 25% dos senadores e cerca de 10% dos deputados são concessionários de rádio ou TV. O que significa que, para conseguir esse direito, Sirlei teria que ser amiga do presidente, ser deputada, senadora, governadora, prefeita, ter muito dinheiro ou ser ela mesma presidente da República. As famílias Marinho, Macedo, Saad, Abravanel, Carvalho e D'Alevo, Sirotsky, Queiroz, Tívita, Mesquita e Frias decidem que tipo de informação os brasileiros devem receber e quais não devem, por não terem relevância jornalística ou por não atraírem o interesse do público consumidor, segundo o ponto de vista dessas famílias, é claro. A decisão de que tipo de informação os brasileiros devem ou não receber leva o nome de linha editorial. A manipulação das informações que serão veiculadas dá-se o nome de edição. Desse modo, tudo que se vê na televisão ou se escuta pelo rádio é definido por alguém. Mesmo neste filme, fizemos isso. Escolhemos quem deveria estar e quem não deveria, em que momento e contexto cada personagem deveria aparecer e quando deveria esperar para entrar em cena. Deste modo, montamos a história para que vocês acreditem que o que queremos dizer é a verdade. Como Sirlady não pode transmitir informações a um número elevado de pessoas, ela tem que se contentar em ver e ouvir o que as 11 famílias têm a dizer. Como muitos, Sirlady ouve rádio no trabalho durante todo o dia na casa dos Oliveira e, quando chega em casa, assiste TV para relaxar. Sirlady, como todos os seres humanos, com telencéfalo altamente desenvolvido e polegar opositor, tem esses veículos como principal fonte de informação para formar suas opiniões e valores. Boa parte das informações que os filhos de Sirlady possuem sobre o mundo vem do que ela transmitiu para eles através da fala. Boa parte das informações que ela tem sobre o mundo foram contadas a ela pelas 11 famílias. Essas informações
acabam influenciando o modo de se ler e de se vestir, se pentear, e compõem o conjunto de ideias e valores que a fazem ver o mundo de um jeito e não de outro. Até o nome de Sirleide foi escolhido pela influência da televisão. Os pais de Sirleide, seu Raimundo e Dona Constança, que nunca estiveram na Inglaterra, entenderam que ficaria bonito um nome composto por Sir, que é o pronome de tratamento dos lordes ingleses, e Lady, que é o pronome de tratamento da Lady Di. Da união de Sir com Lady, nasceu Sirleide. Diferentemente de Sirleide, Roberto e Raimundo não assistem à televisão e não se contentaram em apenas receber informações pelo rádio. Decidiram também transmitir informações para uma grande quantidade de pessoas e criaram a Rádio Constelação, coordenada por pessoas com deficiência visual. No Brasil, existem cerca de 20 mil pedidos de autorização de rádios comunitárias, como a de Roberto e Raimundo. 7.559 foram arquivados, 3.536 foram negados, 3.652 foram atendidos. O resto ainda tramita no Ministério das Comunicações. A Agência Nacional de Comunicações, a Anatel, e a Polícia Federal fecharam 6.716 rádios em 5 anos, inclusive a de Roberto e Raimundo. O número é quase o dobro do total das 3.652 autorizações do governo para o funcionamento de rádios comunitárias em 10 anos. A simples emissão de ondas eletromagnéticas sem a permissão do Estado brasileiro é um crime com penas maiores do que as de lesão corporal e cárcere privado. Por conta disso, existem atualmente 3.118 processos de crime por radiodifusão. Roberto Emanuel da Silva cumpriu 2 anos em prisão domiciliar por tentar se comunicar. Roberto e Raimundo, apesar de serem animais mamíferos, bípedes, dotados de telencéfalo altamente desenvolvido e polegar opositor, não são livres e não têm seus direitos garantidos. O direito a receber e transmitir informações e ideias por quaisquer meios e independentemente de fronteiras está garantido pelo Estado a todos os brasileiros. Contanto que esses não pretendam se comunicar com uma grande quantidade de pessoas. Sem a garantia da liberdade de expressão para todos, a pluralidade e diversidade de ideias existentes na sociedade não circulam. E sem isso, não há democracia. A comunicação é um direito humano. E direitos se conquistam. A parcela de deficiência é no mínimo 15% de deficientes da população brasileira. Então não é possível que a gente não consiga nada em torno disso aí, nenhum canalzinho para a gente poder também tá se integrando na sociedade. O pobre sempre atrapalha o rico nunca quer atrapalhar o pobre em ponto nenhum. Onde é que eu jogo? A sociedade toda acolheu a Rádio Constelação e até hoje, por onde a gente passa, todo mundo pergunta onde e quando é que a Rádio Constelação de deficientes físicos poderá voltar ao ar novamente. A televisão ainda usa muito, mercantiliza o corpo da mulher, ainda trata a mulher como objeto. O que você acha disso? Carros estão passando e os homens estão mexendo com você, né? Claro que todo mundo mexe com você. Isso é ótimo!
Eu acho que a mulher já superou essa fase, entendeu? A mulher já passou por cima de tudo isso. Hoje a mulher tira sarro disso, dessa questão feminista, dessa questão machista. Eu acho que a mulher já tira sarro hoje em dia disso, porque é do passado. É uma coisa que não podemos desistir, não podemos parar no meio do caminho. Temos que ir até o fim.